Essa é em primeira mão, viu? Essa é em primeira mão e eu tenho a felicidade de poder falar com vocês. O amor está no ar! É! Sabe o que a gente descobriu hoje? Pois é, que os noivinhos Paulinha Abelha e Clevinho Santos oficializaram a união e os fãs da cantora tiveram a oportunidade de acompanhar tudo através de um vídeo ao vivo aí em seu Instagram. E a gente vai conversar com Paulinha e Clevinho agora. Nossa, olha os noivinhos. Felicidades pro casal! Muito obrigada. Ai, que Tudo bom! bem, meu amor? Tudo Tudo bom, Jaque? ótimo! Melhor agora vendo vocês aí, enfim, casados? Ai, me Que conta bom, aí estamos desse felizes, viu? momento. Estamos felizes. Eu imagino a felicidade que vocês estão tendo nesse momento, né? E quero dizer que é uma felicidade aí compartilhada por todos os fãs, por todos os amigos que conhecem esse casal que é tão querido e tão especial. E vocês já estão juntos há quanto tempo? Vai Vai fazer fazer 3 anos, três anos isso. Vai é, vai fazer três fazer três anos. anos. Olha E aí. hoje, né, na verdade, sexta-feira, a gente recebeu uma ligação do rapaz do cartório. Aí ele falou: Paulinha, o juiz determinou que tem a data dia 19 do 8, no caso, quarta-feira, hoje. Aí isso sexta-feira, eu disse, mas hoje é sexta, ele disse. Aí eu disse, não tem como a gente adiar um pouco, não, para depois da pandemia. Ele disse, não, Paulinho, o juiz determinou hoje, determinou hoje que tem que ser dia 19. Eu disse, ah, então se não tem como, então a gente dá um jeito. Que eu queria fazer uma festa com todo mundo, todas as pessoas que gostam da gente, todo mundo que Sim. torce por nossa felicidade, que todo Verdade. mundo estivesse ali. Então, Jaqueline, aconteceu isso, foi tudo de última hora, pegou a gente de surpresa, um casamento na pandemia, né, que é totalmente diferente, Sim. online. Aí o que foi que eu imaginei? Eu disse, então, já que é online, já que a gente não pode ter ninguém fisicamente presente, então eu vou fazer o quê? Eu vou gravar, eu vou fazer, vou transmitir ao vivo, porque aí eu tenho todo mundo do meu lado. Olha que linda! Verdade, né? E eu soube que você deixou assim os fãs mais felizes ainda, porque eu vou te falar, é uma colmeia de fãs aí, porque Paulinha Abelha e Clevinho, gente, eles têm aí seguidores fiéis que amam, né? E você sabe o quanto você conquistou o público do Brasil inteiro, né, Paulinha? Ah, Graças a você Deus. e hoje mostrando um pouco, a internet possibilita a gente conhecer um pouco mais da vida do nosso artista, né, do nosso ídolo, e as pessoas te acompanham. E aí, desde que Clevinho começou a fazer parte da sua história, né, a gente fica torcendo porque a gente percebe o amor, né, de vocês, o cuidado. Clevinho é um cara super do bem, além de muito talentoso, né, também. E a gente fica Muito feliz obrigado. demais. E eu quero que você me fala da produção, ó. Nós vamos mostrar para vocês aí. Nós temos imagens. Paulinha se arrumou lá no Ânima Centro de Beleza, um grande Sempre, parceiro, sempre no né? Ânima, né, Jaque? Nossa segunda É. casa, E né? olha aí o Irã Fercundini. Hoje é aniversariante, viu? O aniversariante de hoje é ele. É, Irã. feliz É, Irã, aniversário, é, aniversário Irã. do Irã. Beijo. Olha Irã aí toda a Fercundini. preparação. São imagens aí que a gente, né, está exibindo, conseguiu. Inclusive, estão lá também nas redes sociais da Paulinha, né? E a gente fica assim feliz demais. Olha aí o Instagram passando na tela, arroba Paulinha Abelha. Agora o Álvaro Teles, como é que foi? Um fez a produção do cabelo, outra Álvaro maquiagem. Telles, o cabelo, Irã Fecundinha, maquiagem. Michelle chegou com café da manhã lá na Que suíte. Foi isso? tratamento VIP, como sempre. Como vocês Então, assim, merecem, né? como sempre, porque eles são Isso. maravilhosos, Ó, né? quando a gente fala de noivinhas lá no Ânima, a gente fica feliz porque sabe que é aquele dia único, especial. Mesmo não sendo É. como você gostaria, né, de todo o planejamento e ter uma cerimônia do jeito que vocês sonharam,
né, virtude desse momento que nós estamos vivenciando, mas vocês conseguiram perceber o quanto vocês são queridos, né, amados, e que a felicidade muitas vezes está nos detalhes, né? Então você teve um dia de noiva, o Clevinho, vocês tiveram um dia muito especial lá no Ânima, e eu sempre digo isso. Muitas vezes as pessoas ficam cobrando, né? Ah, vão casar quando? Vão ter filho quando? Isso, verdade. Não importa, acredito que em toda relação é o amor sincero, né, entre vocês. E vocês demonstraram isso sem precisar de uma cerimônia como vocês sonharam. E quem sabe futuramente, né, gente? Fazer uma cerimônia isso, quando... É isso que a gente sempre entendeu, né? Eles cobravam, né? Todo mundo cobrava muito, né? O nosso casamento, tudo. E a gente queria muito que todos estivessem fazendo parte, né? Mas, sim, infelizmente, aconteceu, teve esse vírus aí, né? Pegou todo mundo de surpresa. Mas o que importa também é a nossa felicidade, é que todos entendam, né, o motivo que a gente teve que casar, sim. Né? O juiz não tinha como esperar mais. Mas a gente vai fazer uma festa depois, comemorando, querendo abraçar todos os fãs, porque são fãs fiéis, verdade, esse, viu? Eu aproveitar o meu barbeiro também, o Lorde, que arrumou meu cabelo, o cara espetacular também. Meu, teve todo o cuidado comigo. Então, mas é isso, né? É, independente de pandemia ou não, a gente, o importante é a nossa felicidade, a gente tá bem. É verdade. O importante é não deixar o amor acabar. Não deixa. Não mesmo, ó, nós estamos aí com as redes sociais liberadas, bombando, e também o nosso WhatsApp 999359918, manda um recadinho aí pros noivinhos, ó, semana de comemoração, porque a Paulinha fez aniversário recentemente, recebeu uma surpresa, né, aí dos fãs, menina, um outdoor aí assinado pelos fãs, com a foto da Paulinha, eu vi que você foi até lá, fez o registro. Me fala desse carinho, desse amor. Ainda tá espalhado, né? Tem um outdoor aqui, na entrada da Barra dos Coqueiros. E outro na rua Propriá, no centro de Aracaju. Olha aí, mas... Então, um carinho maior do que esse. Gente, eles fazem tudo, sabe? Tudo pra me ver feliz. Pra nos ver feliz, né? Verdade. Então, assim, eu quero agradecer o carinho de todo mundo. Agradeço o carinho do Ana. Agradeço o carinho de todo mundo em geral. Agradeço o carinho da TV Atalaia, você que sempre nos abraça, Jaqueline. Esse eu rapaz, nós, eu não sei qual dos dois é mais fã. Sempre falava, gente, amor, eu tô tremendo porque eu tô vendo Jaqueline. Então, assim, no dia do casamento da gente, a sua produção ligar e querer entrevistar a gente, muito obrigada. Viu? Nós que agradecemos. Eu agradeço demais, de coração, por tudo. A todos da TV Atalaia. Nós que agradecemos, porque numa data tão importante, onde o casal, né, poderia ficar um pouquinho mais entre eles, resolveu compartilhar. Vocês compartilharam com os seus, né, seguidores aí na internet, compartilhando agora com os telespectadores. E assim, é muito, muito bom a gente vendo no momento de... tanta tristeza em que temos vivenciado momentos novos e, infelizmente, ainda a gente vê falta de amor. Quando a gente vê, assim, transbordando amor por um lado, a gente tem que, né, compartilhar e falar aos quatro cantos, porque isso é especial, é motivar as pessoas. Mesmo diante das dificuldades, acredito que todo casal tenha, né, superar tudo isso com amor, com união, é que faz, assim, o dia de cada um melhor, né, Paulinha, né, Clevinho? É verdade, é verdade. Não teria a mesma graça, mesmo tendo tanto amor, se eles não estivessem presentes, entendeu? Olha, se aí eu não tivesse transmitido ao vivo, né, amor? A gente não tivesse transmitido ao vivo, não teria a mesma graça. Então, com a forma que a gente teve de estar com todo mundo naquele momento tão importante. Olha, ó, e tem a que tá bombando. Falei que as redes sociais estariam bombando, né? Ó, Bruna Larissa já está de olho. Águeda Moraes, eu amo, amo, como não amar vocês. Denilson Ferreira também, eu amo. A Monize tá aí. Eu amo mais. Olha aí. E deixando bem claro, Jaqueline, que a gente deu os nomes antes da pandemia. Por isso que aconteceu tudo isso. A gente tinha dado os nomes antes.
Sim. Por isso tá a confusão toda. Então, na verdade, vocês não sabiam exatamente a data, porque o fórum que entrou em contato para poder agendar os nomes, com... Sim. Suspenderam tudo, né? Sim. E quando foi sexta-feira, a gente soube disso. Ai, mas a gente fica feliz. De qualquer forma, a gente pode acompanhar, pode estar junto, mesmo que distante. Né? É isso que a gente fala e a tecnologia tem contribuído muito para isso. A Natasha Silva tá aqui, ó, mandando coração e uma abelhinha. Tem o G beijo também. Beijo pra toda essa colmeia. G Postis. Rosana, menina, Rosana já tá aqui, ó. Você não tem noção. Sabe que Rosana ia faltar, né? Primeiro que ela fica aqui todos os dias, né? No programa já atenta. Hoje com você, pronto. Ela não ia faltar. Nice. Já tava de olho aqui, ela colocando aqui. Que Deus abençoe sempre você. Eu amo todos vocês. Olha, que linda. Ela dizendo que também ama. Águia daqui. Cris Abelha. Que isso, gente? Ó, não para não, viu? De chegar recadinho, tanto coração, tanta mensagem. E o nosso WhatsApp, que tá bombando aqui, ó. Tem aqui... aos noivinhos, tudo de bom. Felicidades ao casal, a Larissa. Aqui tem o Wilton dizendo... Paulinha, muita paz e amor, felicidades. Rose, sou fã, te adoro muito, oro sempre por vocês. Meu nome é Rose. Olha aí, de Aquidaban, Marlange é de Aquidaban e tá mandando beijos aí pra Paulinha e marido dela. Saudade. Gente, Bárbara Antonelli, boa tarde. Bárbara. Que Jesus abençoe a união dos noivos. Amém. A Carol também, vocês merecem, estou vendo vocês dois na TV. Boa tarde. E a Nira, boa tarde. Jaque, eu amo Paulinha desde calcinha preta. Fala pra ela que Deus abençoe ela sempre. Olha aí, desde o início da sua história na calcinha preta. Merinha também, sou fã de Paulinha, sou daqui de Aracaju. Menino, o que é isso? Não tá parando aqui de... Pois tem muito boa. Mais, né? Pra vocês verem quanto vocês são queridos aí. E eu fico muito contente também, inclusive... Vamos falar agora do lado profissional, porque eles, além de né, estarem juntos aí no casamento que deu certo, tanto na vida pessoal quanto profissional, tem live de calcinha preta chegando por aí, né, Paulinha? Isso, é agora no dia 22 de sábado. É sábado, às 19 horas, e tem a apresentação, né, como apresentador, vai ter Lucas Guimarães. Olha aí, que isso! Fala aí, Lucas Guimarães... Você estava lá com Carlinhos, com a turma, ai, foi uma festa, foi uma farra. Eu acho que a gente volta depois da live. Provavelmente a gente volta pra lá. Menina, quer dizer que você estava jogando futebol de sabão. Futebol de sabão, mulher. Paulinha, nós já fizemos aqui dois campeonatos. Dois campeonatos de futebol de sabão nós fizemos aqui na TV Atalaia. E aí convidamos alguns artistas, passou o tempo, né? E a gente acabou não fazendo mais. Agora já despertou a ideia de voltar com o terceiro campeonato e vocês dois já são convidados. Obrigada, eu quero ir. Aí sim. Pois é, vamos fazer aí o terceiro campeonato. Vi que você manda bem, amiga. Então assim, é o time das mulheres contra o time dos homens. Então você tá no meu time, que eu vou... pra gente poder, né, aí comemorar juntos, né? Todas as vitórias de vocês são vitórias de todos que amam o casal. Que Deus abençoe sempre. Você sabe que eu digo a você do meu carinho e da minha admiração pela mulher profissional, filha, esposa e amiga que você é, né? Porque a gente sabe que muitas vezes no caminho da vida, alguns percursos fazem com que a gente esteja lá em cima e lá embaixo. E com você certeza. É a mesma pessoa sempre. Porque você com é um certeza. Artista que representa Sergipe pelo Brasil afora. E sua simplicidade é de um artista que está começando. Como eu digo, está começando, com todo respeito, é que aquele momento que a gente está conversando, né, o nosso trabalho, a gente está tudo aprendendo, tem humildade para isso, para aquilo. E a Paulinha é assim até hoje. Então, assim, eu admiro mesmo. Ela é muito querida, em todo lugar que ela chega, ela consegue, com todo o carisma, que é dela, que é do coração dela mesmo conquistar. E por isso que você
eu considero uma das maiores representantes do nosso estado e fico muito orgulhosa quando vejo aí, né, o pessoal de fora falando de você e mostrando quem é você de verdade, né? Porque eu particularmente tenho a oportunidade de conhecer no dia a dia, né? A gente se encontra bastante, principalmente no salão. E eu vejo quanto você é querida, carinhosa. E Clevinho, ó, gente, não tenho nem o que falar do Clevinho, essa figura carismática, querida, super simples. Então, assim, vocês são incríveis, né? Então, muito que Deus abençoe mesmo. Cada vez mais. Muitos e muitos anos de vida para você, Paulinha, aniversariante do mês. Amém. Você não vai esquecer agosto mais nunca na sua vida, né? Amém, minha filha. Obrigada por tudo, viu? Em breve, com fé em Deus, eu quero estar aqui. A gente quer estar aqui para anunciar a gravidez. Verdade. Olha aí, em primeira mão aqui pra gente, fechado. Já vou fazer aqui. Ó, porque aqui é tudo assim, tudo rápido. Em primeira mão aqui. Em primeira mão aqui. E Paulinha, a gente vai fazer um chá de bebê para revelar o sexo ao vivo. Ao vivo. Fechado. Vai ser o nosso chá de revelação. Olha aí, que aqui é tudo rápido, gente. Aqui a gente não perde tempo. Vai ser muita alegria a gente compartilhar com vocês. Ó, antes... Aí do seu programa. Perfeito, chá revelação aqui no Você em Dia. Ó, em breve, viu? Com fé em Deus. Em breve, com fé em Deus. Eu vou mandar aqui, né, alguns abraços. Gente, infelizmente não vai ser possível mandar de todos, porque nossas redes sociais estão aqui muito movimentadas. Mas a Denilde tá dizendo que ama vocês. A Paulinha tá pedindo, Deus abençoe vocês. Eu sou a doutora ginecologista de Paulinha, doutora Altaí. Olha aí, doutora Altaí, está nos acompanhando. Felicidades, é Paulinha, você é maravilhosa. Olha aí. E aqui tem a Adriana, moro no município de Itaporanga. Amo vocês. A paz do Senhor. Que lindo, gente. Amém. Que lindo. Amém. Quero desejar Senhor. Felicidade do mundo para esse casal. Eu amo vocês demais. Mi, abelha de São Paulo. Olha aí. São Paulo. Galera de São Paulo, boa tarde. Meu nome é José Paixão. Muitas felicidades para esse casal. Ai, boa tarde, manda um abraço pra mim, Nivalda, e pro meu esposo Rogério, os meus filhos Regina e Guilherme. Um abraço! Aqui no povoado Segredo, em Aquidaban, pro meu primo Wellington, de Aracaju, no bairro Santos Dumont. Gosto muito do programa, o Wellington está completando anos hoje. Feliz casamento, Paulinha! Parabéns! Olha, adoro o Lucas também, Carlinhos Maia, eu amo todos vocês. É, não perco nenhum programa, amo todos vocês, parabéns ao casal, que Deus continue abençoando em toda a área da vida profissional e pessoal de vocês. Eu sou Cláudio de Socorro. Que isso! Socorro. Quanto nossa, carinho! Obrigado. Ó, vou liberar vocês pra lua de mel. Você é maravilhosa! Vou liberar vocês pra lua de mel, né? Mas eu queria pedir... Eita, que hoje tem. Paulinha, dá pra fazer aí uma música capela pra gente? A emoção vai deixar o coração. Sei que tá mil, mas você consegue já fazer aí? Hoje eu vou cantar uma balinha. Baby Doll, né? Baby Doll, agora, pra vai. Pra ele, Baby Doll. Vai, Baby Doll, você canta e o Clevinho dança. Tá. Vamos, bem. Clevinho, levanta também. A palhinha vai ser isso aqui, ó. Como foi tão bom a gente se encontrar. Eu tava precisando de alguém assim, num canto reservado pra gente se amar. Que esse amor resista até o fim. Tocar o seu corpo e viajar no céu. Beijar sua boca tem sabor de mel. Você é o sonho lindo que eu sonhei pra mim. Vem me amar, vem pra mim. Vem me amar, diz que sim, que esse amor não vai ter fim. Você é o sonho lindo que eu sonhei pra mim. Oh, oh, oh. Você é o sonho lindo que eu sonhei, sonhei pra mim. Que isso, que lindo, gente! Vai fazer todo mundo chorar, Paulinho, uma hora dessa, mulher, aqui no programa? Diga aí, mulher. Que isso, ó, muito obrigada. Amiga, eu vou insistir porque eu vi que o noivo quer.
Canta só um trechinho de Baby Doll, porque seus fãs ficam enlouquecidos quando você canta Baby Doll. Ficam. Por favor, vamos lá. E quando você toca em mim, faz aí, mãe, essa música é nosso hino. As minhas felicidades, felicidades maravilhosas. Amém. Muito obrigado, Jacqueline, por tudo, pela oportunidade. Que Deus abençoe sempre você e toda a sua família. A todos vocês aí da TV Atalaia, tá bom? Amém, Muito obrigada a vocês. Obrigada, família TV Atalaia. Obrigada, família, você em dia. Que Deus abençoe todos. Beijo, gente. Eu ficaria o programa inteiro aqui com eles.